say your love. I'm calling you up to get down, down, down. The way that we touch is never enough. I'm turning you up to get down, down. Show me a piece of your heart, a piece of your love. I'm calling you up to get down. Bem-vindo a mais um vídeo desse canal. Hoje eu vou trollar minha sobrinha. Eu vou catar uma mão aqui do pé aqui e vou embrulhar ele no ovo de Páscoa e vou entregar para ela para ver qual é a reação dela. Mano, que ela abrir pensando que é um chocolate, vai ter uma mão. Meu Deus. Agora escolheu uma mão bem grande aqui, vamos ver se eu consigo pegar ele. Você que não é inscrito, ó, se inscreve aí, ó. Você que já é inscrito, obrigado, deixa seu like aí se gostou. Vou pegar esse mamão aqui. Mamão que tá. Aí, catei. Aqui, ó. Catei esse mamão. Agora vamos lá embrulhar ele. Já avisei que vai dar merda isso. Vai dar merda, vai dar merda. Vai dar merda, vai dar merda, vai. Já arrancou o ovo de Páscoa mesmo daqui. Nós já tirou ele daqui, o verdadeiro. E agora já catei o mamão. Vou embrulhar ele pra colher. Ele tá bem enrolado aqui, ó. Ver se vai dar certo, porque esse mamão aqui é muito grande, tá pesadão. Vamos ver se ela vai acreditar mesmo que vai ser um ovo. É verdade. Quer dizer, às vezes não. Na hora que ela pegar na mão, né? Porque tá bem pesado. É em cima da mesa. Vou dar mais um aí, obrigado. O embrulho aqui tá tudo amassado, né? Será que parece mesmo um ovo? Quer dizer, às vezes não. Agora pôr no potinho aqui. Ó. Como que ele vai ficar? Será que vai enganar? Bora pegar o papel. Põe ao contrário, né? Tirar o... Põe ele ao contrário. Tirava. Põe ao contrário. Tá assim, né? É. Bora colocar o... O ovo aqui. Só a arte, hein? Você viu? Como que ele vai ficar? Ficou bem, me deu o tamanho do, do ovo verdadeiro daqui. Puxa a fome, puxa a fome ali. Natural. Vamos passar. Cordinho. Ajuda aqui, né? Segura aqui. E a mãe ajudando a fazer arte. Eu não posso ver, não. Será que ela vai acreditar, Rafa? Oi? Será que ela vai acreditar? Quem? As meninas? Eu acho que vai. Olha, prontinho o ovo de Páscoa. Será que dá, Rafa? Acho que dá. Vai dar certo, Rafinha? Vai dar, deixa esse like. Pra Denise também, minha família. Aí, ó. Tá pronto o ovo. Parece que pelo tamanho aqui, ela não vai nem perceber que, é uma, que não é ovo aqui. Porque o peso, pensei que ia sair mais pesado. Mas saiu certinho o peso do ovo. Aí, ó. Uma hora depois. Duas horas depois. Três horas depois.
2000 anos depois. Põe na mesa, quem vai abrir? Quem vai abrir o ovo de Páscoa? Quer abrir? Cadê? As duas? As duas. As duas, ó. Meu Deus. Põe na mesa. Põe na mesa, abre o ovo de Páscoa. Vai quebrar o ovo aí, ó. É hoje. Criança, que brabo. Cuidado com o carinho. Vai quebrar. E aí, gostaram do ovo? Gostaram do ovo? É o ovo, vocês não vão repartir com nós? Pode chegar pra vocês? Pode chegar, a gente não quer. Não quer? Você tá. Mas você não gostou do ovo? Não. Enganador. A gente não gosta de ovo de Páscoa. Aham, sei. Ah, não digo que vocês não gostam de ovo de Páscoa. E agora? E esse daí? E esse daqui? Vamos ver. Será que esse é verdade? Ah. E essa é de verdade? Gostaram? Obrigada. Obrigada. Ah. Vamos chamar a polícia para nós repartir. Esse é o verdadeiro. E esse? Mas o que elas querem é esse, esse aqui. Esse é trollagem do Renato. Ei, tio. Agora vocês gostaram desse, né? Agora nós gostamos. É verdade. Lembrando que aqui, ó, nós não comprou o ovo. Minha mãe que ganhou um ovo e nós usou só a embalagem para fazer essa trollagem. Aí o ovo não foi nós que comprou, não. O ovo foi ganhado. E não esqueça de dar o like aí, ó. Se gostou dessa trollagem aí. E não esqueça de se inscrever. E vocês já são inscritos aí, obrigado. E deixa o like aí. E você que está assistindo aí, ó. Se inscreve aí, ó, no nosso canal.